Ai, travei. Entendeu? Você tá no amarelo? Eu nem sei se eu tô. A Bia tá. Eu tô no vermelho, mano. Vocês dois contra eu, que praia. Praia, praia. E não tem hack. O verdão. Breaking Slap Equist. E tem Vem, vem. outra no meu time. Ah, tem uma velhinha ali. Nossa. Atrás, Bia. Coitada da Bia, ruim de PVP que dói. Eu também sou ruim, mas isso é pior. Sério, mano. Ó, dois V chegando. Dá até desgosto de ver você jogar. Eu sou ruim, mas. Você. Ai. Ai. Ah, o vermelho tá ganhando com 12, que miserável. Tá Pelo menos tem vendo? um Tá cara aqui que empatadão. protege. Quando é. Ai, deve uma puxada. Ai, ai, sai. Ai, roubou seus ovelhas. Nossa. Ah, tá de brincadeira. Pegou as duas. Ah, não. Eu peguei as Volta aqui. três. Volta aqui. Ai, corre! Corre! Aham! Sai daqui, fião! Sai daqui, fião! Sai daqui! Ai, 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 sai daqui, Vai, sai daqui. Ultra! Nossa, 3x1. Pô, o cara pegou uma. Nossa, me acertaram uma flechada lá do infinito. E além. O problema dos caras é que eles estão deixando minhas orelhas. Acabou. Nossa. Você quebrar os blocos quando você tá negociado, quando você tá morto, os blocos não voltam. Ai, B morreu. Cuidado, beleza? Nossa, dois contra eu. Galera. Ai, não, Nossa, que tá de sorte que eu brincadeira. tomei uma flechada. Ele deu sorte que eu tomei uma flechada, senão eu ia pegar as três. Ai, não, o Ui, verde pegou pegou as as três. três. Putz, você volta aqui. Ai. Ai, não, sai, sai, sai. Ah, velho. Perdemos tudo, perdemos tudo. E vocês são. Ah, verdinho, white, rapaz. Ai, meu Deus. Nossa. Ai, meu Deus, o verde. Morri. Vou ficar Não. protegendo. Verde não, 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 não. Ah, velho, perdemos. O verde parece. Olha a quantidade de vendo verde. Peguei uma. Todo mundo contra o verde. Vai, vai, azul, pega o verde. Pega tudo. Isso, vai. Corre, corre, tá com uma. Vermelho, vai, GG. Não, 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 não. Deixa eu voltar, não. Deixa o azul.
Olha aqui, fio, não vai atrapalhar não, 17 segundos. Nossa, tô brigando. Tchau, fio, tchau. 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 Quer morrer? Morre. Quer viver? Ele viveu. Aham. Tá vendo? Agora é todo mundo no mesmo time. Qual, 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 bom. Ai, tô aqui lá dentro. Não, amarelo não, amarelo não, azul. Azul. Azul, tem ninguém na fila. Aí, entrei, terceiro. Entrou já.